E aí, pessoal, eu tô aqui mais uma vez, voltando com o Grappler Bike, segunda temporada, que por sinal a gente tá aqui tornando possível trazer toda essa tradução, porque a gente sabe muito bem que só tem inglês, mas agora eu tô traduzindo, trazendo toda a narração pra vocês. Valeu lembrar, pessoal, que sim, isso aqui tá continuando a treta que a gente viu no episódio anterior, que era sobre o Jack em si. O Jack chegou a incitar ali tanto o Bike como também falar com a Kozue. Ele tá explorando aí, tentando entender quem é Bike em si, falando algumas coisas, e até mesmo agora a gente vai ver o que, que ele tá fazendo, o que ele faz para ficar forte, porque pelo que ele dá a entender, ele tá aplicando os esteroides anabolizantes nele e o bicho tá ficando insano pra caramba. Mas antes de continuar pra narração, devo te lembrar que aqui no canal tá bastante conteúdo de anime, inclusive chances de novas temporadas, impressões, narrações e muitas coisas com relação a Bike. Então vou deixar um cardzinho aqui com esses conteúdos pra vocês, beleza? E antes que toda a luta começasse, vemos o Jack com vários e vários esteroides anabolizantes, várias químicas ali que injetava em seu corpo, aplicava diretamente em sua veia. E naquele momento, cada vez mais que ele utilizava aquilo, mais forte ele ficava, seus batimentos eram mais rápidos. E não só parava por aí, como ele consumia várias e várias cápsulas de várias substâncias do qual não é revelada. E isso vai deixando cada vez mais poderoso. E naquele momento, se é visto que sim, o próprio homem pegava ampolas com líquidos desconhecidos e tomava tudo normalmente. E com tudo isso consumido, ele estava em outro nível, cada vez mais forte, cada vez mais vascularizado. E voltando para dentro da arena, onde estavam os dois oponentes, se era dito: ambos os lutadores estão em posição, jiu-jitsu brasileiro contra um pit fighter. E ali, Tokugawa dizia: pit fighter? Eles não são os caras que misturam estilos? E voltando para a arena, o narrador dizia: na história do jiu-jitsu brasileiro, eles nunca ficaram para trás quando se trata de lutar estilos mistos. E agora ele vai enfrentar mais um obstáculo. Que tipo de luta veremos agora? Onde o juiz dizia: aqueçam-se se necessário. E se era contado os dados de cada um. Sérgio Silva continha 1,79m de altura e pesava 91 kg. Já o Jack Hammer tinha 1,93 de altura e pesava 115 kg. Cada um ia para os seus cornes, onde era dito: e agora está prestes a começar. Onde Tokugawa observava junto com o Yujiro, e Tokugawa dizia: quantas cicatrizes. E era dito: comecem. Onde Baki ficava pensando: por que me sinto assim? Estou sentindo medo? Mas é a primeira vez que vejo esse cara. Onde lá estava Sérgio Silva em posição, pronto para o combate. E logo ele era o primeiro a começar e dava logo sequência a um grande chute direcionado à mandíbula de Jack. Mas Jack se esquivava tranquilamente. Em sequência, ele ia com tudo e pegava o Jack Hammer, onde naquele momento tentava pressionar, mas não conseguia fazer nada. Não tinha efeito. Ele apenas estava se agarrando no homem, mas não surtia nenhum efeito para tirá-lo do solo. Onde ele pensava: eu não posso movê-lo. E Baki dizia: esse cara canadense é realmente insano. E é aí que com grande força pegava o rosto do homem e começava a fazer pressão. Onde ali o Baki olhava e pensava: ele está contra-atacando assim? E sem muito esforço, Jack começava a pressionar aquele que estava à sua frente. Baki ia ficando chocado. E aí que de repente ele socava aquele homem de uma forma um tanto quanto estranha e fazia ele girar 360. Ficava girando sem parar e caía com tudo no chão. Onde Jack voltava para o seu corner e todos ficavam surpresos. Mas exceto Yujiro, que ficava empolgado por ver aquele lutador. Depois disso, o narrador dizia: incrível! Aquele canadense o derrubou com apenas um golpe! Literalmente! Seu oponente girou no ar como um frisbee! O mestre jiu-jitsu brasileiro com essa especialidade em lutas sem regras realmente perdeu, sem chance alguma! E Baki, ao observar aquilo, começava a se tremer, sentia um medo avassalador. E é aí que o Jiro entrava na arena, onde Tokugawa tentava impedir, pedindo para ele esperar, e dizia: onde você está indo, Jiro? Mas o Jiro não ligava. Começava a caminhar até Jack. As pessoas olhavam e diziam: é o Ogro! E o Jiro Hama! Baki também observava e dizia: hã? Pai? Orochi também falava:
dizer algo seria inútil. E quando ele se aproximava ao Jack, prontamente Jack virava para ele e ali Yujiro dizia: "Você está usando esteroides. Você não se importa em se destruir para vencer?" E aí que Jack diz: "E você? Onde aquilo pegava bem na ferida do Yujiro?" E ele continuava: "Mesmo se eu perder, você realmente acha que eu quero viver uma longa vida?" E aquela afronta acabava empolgando Yujiro, que se armava. E antes que eles pudessem entrar em combate, o Baki entrava na luta e chutava o Jack, onde ele dizia: "Escute, idiota! Quem disse que você pode levantar a mão contra o Yujiro? Hã?" E aí que nesse momento, os lutadores não entendiam onde dizia o quê? Hã? Quando ele... Tokugawa também observava e pensava: "O que você está fazendo?" A Kozue também ficava com medo de toda aquela reação. E Baki gritava: "Você acha que tem direito de lutar contra esse homem?" E é aí que calmamente e paciente, o Jack diz: "Você se coloca na minha frente, mesmo sabendo que vai perder. Eu respeito sua coragem, mas vou dizer uma coisa. O direito de lutar contra o Jiro Hama não é apenas seu." Onde Baki não entendia muito bem, dizia: "Quê?" E o Jiro chamava mais uma vez Jack e dizia: "Onde você pensa que está indo, hein?" Baki escutava aquilo e dizia: "Espere!" E o Jiro, sem delongas, dá um grande tapa em seu rosto e dizia: "Quieto!" A pancada era tão forte que ele era arremessado na mureta, bem longe dali. E é nessa hora que o Jiro diz: "Esse garoto e suas divagações sempre me irritaram. Vamos continuar." E é aí que o Jack rapidamente se aproximava do Yujiro, até surpreendendo ele. E é aí que ele chega perto do seu ouvido e diz algo, onde aquilo chegou a assustar Yujiro. E Tokugawa dizia: O que foi isso?" E Yujiro diz: "Se você não tivesse me contado, eu nunca saberia que esse cara tem um direito mais do que ninguém." Onde aquilo fazia Yujiro ficar louco em ansiedade. E é aí que o tempo passa e vemos novamente outros lutadores. E se é dito: "Round 1, luta 13, a primeira luta do bloco D." E o assistente do lutador dizia: "Todos prontos." Onde o lutador diz: "Não fico muito animado. Eu vou só mostrar um pouco de luta intocável." E se é dito: "A luta livre de Yamamoto Minoru contra o estilo desconhecido de Amanai." E ali, Amanai tranquilamente pensava: "Muito bom, hora de mostrar a eles o que posso fazer." E é isso aí, pessoal, vou ficando por aqui. Se vocês curtiram esse vídeo, dá aquele like. E meus amigos, esse episódio foi bem interessante. A gente pode ver um pouco do poder do Jack, como ele é avassalador, como ele é insano. Coitado do Sérgio, não deu nem pro gasto. O cara simplesmente foi tentar lutar e foi destruído. Sem falar também que a gente acabou vendo aí um pouquinho sobre o quão importante ele é na obra, né? Ele já chegou chegando, roubando os holofotes. Até mesmo a gente viu como ele administra ali pra poder lutar. O cara não vai lutar, simplesmente ele vai no talo com tudo que ele pode botar no corpo dele pra ele ficar mais forte. Sem falar também que ele acabou revelando alguma coisa para o Yujiro que deixou ele empolgadaço e o Yujiro ficou louco pela ideia de que existia alguém que tinha direito de lutar com ele. Inclusive, parece ser muito mais forte do que o próprio Baki, né? Porque você vê que ele não respeita muito o Baki, tá nem aí pro Baki, ele não gosta muito do filho querido dele. E muitas coisas vão mudando, né? E o Yujiro é assim, é cor sim, cor não. Uma hora ele tá de boa, outra hora ele não tá, ele muda muito de opinião. Enfim, é isso aí, eu vou ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, dá aquele like, comenta, não deixe de se inscrever e ativar o sininho pra estar recebendo notificações dos vídeos que eu posto aqui todo dia. Tranquilo? Valeu, galera. Fui!